Hoje nós vamos aprender a música do Frei Gilson, Por Que Choras? Um arranjo de introdução no piano que a gente vai transportar para o violão. Para facilitar nossa execução, vamos colocar o capotraste na segunda casa, porque fazendo aqui esse sol, como se fosse o sol, na quinta casa, ele vai soar como um lá. Então eu vou tocar a introdução primeiro, depois eu explico passo a passo. Uma introdução bem simples, pessoal. Que a gente vai trabalhar aqui com os acordes, ó, de sol, aqui falando, mas soa como um lá, viu? Aqui é a forma de sol. Então eu vou falar no acorde original, né? O som original, que é o sol, aliás, lá. Fá sustenido menor, que fica como se fosse um mi menor. Aqui um dó sustenidozinho em forma de dó. Tá bom? Só esses três acordes. Então a gente faz o seguinte, ó. Esse sol aqui, nessa forma de sol, a gente vai tirar os dedos de baixo. A gente troca aqui pelos dedos aqui 2 e 3, né, aqui da mão esquerda, dedos 3 e 4, aliás, que fica melhor. A gente vai fazer, ó, arpejando. O que significa arpejar aqui nos instrumentos de corda? É tocar assim, ó. Tá bom? Em vez de fazer assim, a gente faz assim. Você vai tocar a corda 6 lá em cima, fazendo o Lá maior. E aqui as cordas 2, 3 e 4 embaixo. Então fica assim, ó, arpejando, ó. Tá bom? Aí depois faz assim, ó. Tá bom? Aqui, ó. Segunda corda, na segunda corda, ó. Tá bom? De novo. E já cai aqui na forma de Mi menor. Arpejando também, ó. Do início. E repete, ó. Esse motivozinho aqui, esse solozinho de baixo, ele fica todo tempo, ó. Só vai mudar aqui no finalzinho. Você pode até fazer assim, ó. Já deixa soando lá em cima. Aí faz o solinho. Caiu no Mi menor. Lá embaixo de novo. Agora você vai fazer o seguinte, ó. Toca só essas duas cordas soltas aqui, a segunda e a quarta. Aí faz aqui, ó. De novo. E para finalizar, faz só isso, ó. As duas cordas, as cordas aqui, a segunda e a terceira solta, ó. Terceira, segunda e terceira. E finaliza aqui na forma de dó, tocando aqui essa notinha aqui, ó. A quarta corda, bom? A quarta corda aqui na segunda casa, em relação ao capotraste. Bom? Todinho de novo. Repete. Introdução muito simples que você pode treinar aí lentamente, pode voltar ao vídeo que você vai aprender. Muito fácil, tá bom?